Bom dia, estudantes. Bem-vindos a mais uma aula de história. Professor Milton falando no capítulo de hoje, capítulo 16, Povos da América, povos que habitaram o continente americano, os primeiros povos, os tupis, os maias, os astecas, incas, povos também chamados de ameríndios, vieram para a América, povoaram esse continente. Entre os primeiros povos. Então, imagem aqui de um jovem indígena com a sua pintura tradicional ali de nações indígenas do Mato Grosso, etnia Bororó. Importante pintura corporal. Na sequência, então, vamos lá. Povos indígenas, diversidade étnica, cultural, a época da conquista. Então, sabemos que antes da chegada de espanhóis, antes da chegada dos portugueses à América, né, início do século XVI, calcula-se que cerca de 80 a 100, 100 milhões de pessoas viviam aqui na América, desde o México até a América do Sul, né, passando aqui pela América Central. Então, diversidade de povos, Aruacs, Gês, Tupi-Guaranis aqui no Brasil, né, na América Central e no México. Maias, incas, astecas, diversidade de povos aí, cerca de 2,5 milhões de indivíduos, né? Aproximadamente 5 milhões de pessoas vivendo. Então, destacamos aqui os povos pré-colombianos, essa designação significa anteriores à chegada de Cristóvão Colombo, né? Também essa designação de povos nativos, ou seja, que são naturais, que são daqui da região da América. Então, veja algumas imagens aí de alguns grupos étnicos referente a esses povos nativos, esses povos ameríndios, povos americanos, pré-colombianos. Na sequência, então, importante entender aqui esse mapa, densidade populacional da América no século XV, né? E densidade populacional indígena na América no século 20, para você ter uma ideia, então, fazer uma comparação aqui, né, de como era habitada a América há 500 anos e como ela é habitada hoje. Em matéria de densidade populacional, você pode comparar os dois mapas, né? Aqui na legenda você vê como que na atualidade a densidade populacional é muito representativa. Então, nós temos os povos tupis. Qual a característica dos povos tupis? Né? Agricultores, não eram povos simplesmente nômades, eram os povos que viviam aqui na atuais Uruguai, Paraguai, norte da Argentina e Brasil, e que praticavam a agricultura. Né? Então veja aqui um importante artefato da cultura tupi, uma tigela de cerâmica, ou seja, eram ceramistas, eram agricultores. Né? E eram também povos caçadores, né? Qual a base da alimentação dos povos tupis aqui no Brasil? Então você tem na base da alimentação que eles cultivavam batata doce, feijão, amendoim, tabaco, abóbora, algodão, pimenta, erva mate. Então, série de cultura, cultivo aqui. Então você tem a distribuição dos povos indígenas no Brasil, importante mapa para você entender quais povos indígenas viviam do Brasil e a localização, né, onde eles viviam, desde o norte ao sul do Brasil, diversidade muito grande de grupos étnicos. Muito importante estudar isso. E aqui nós temos agora os maias, né, que construíram cidades, templos, né, a civilização mais desenvolvida na Península de Yucatán, território da atual Belize, Honduras, parte do México e Guatemala. Civilização aí com cerca de 7 mil anos antes de Cristo, que data da localização, da migração, da existência. A base da cultura desse povo era o milho, feijão, batata doce, né? Também povos ceramistas, também povos desenvolveram uma cultura muito rica, baseada nas observação astronômica. Na sequência, nós temos os povos incas, também muito representativo aqui antes da chegada dos europeus,
que viveu ali na região dos Andes, Peru, Equador, Bolívia, norte do Chile, né? Império Inca, que tinha como capital a cidade de Cusco, localizada ali na Cordilheira dos Andes, região muito alta, né? 3 mil metros de altitude. A estimativa de que havia o império chegou a 20 milhões de habitantes, né? Que é um animal, a lhama, própria da cultura. Então, os povos incas construíram palácios, templos, estradas, pavimentaram aquedutos, desenvolveram, né, a construção, a urbanização. Aqui é a importante cidade de Machu Picchu, né? Cidade bem alta, construída no topo da montanha, né? Até hoje serve de estudo aí para estudiosos desta área. Aqui é a localização de alguns povos indígenas no século 15 também, importante ver. E aqui você tem a sua oficina de história. Bom proveito dessa aula.